Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Começando aqui mais um vídeo de rotina capilar que a gente ama, que a gente adora, né? Assistir esses tipos de vídeo. E antes de começar minha rotina capilar, vou pedir para vocês já deixar o gostei aqui no canal para ajudar no engajamento, de se inscrever no canal se você não é inscrita, porque eu sei que muita gente que me acompanha aqui não é inscrita, tá bom? Então, aperta no dedo aí no vermelhinho e vem fazer parte dessa família. Não esqueça também de passar lá no canal da minha amiga Geisa, que ela também postou vídeo de rotina hoje. Então, bora lá acompanhar a rotina de hoje. Olá, meus amores, começando aqui com mais um vídeo no canal. Meu cabelo aqui tá presinho. Hoje é dia de tratamento. Meu cabelo tá sujo, a raiz já tá começando a dar as caras, ó. E olha que meu cabelo tá escovado, ó. Dá pra ver por aqui começando a dar as caras. Vou fazer um pré-shampoo aqui junto com vocês. E, gente, vocês não sabem o que eu tô com vontade de fazer, né? Mas fica aquela dúvida de cortar o cabelo bem curtinho, sabe? Porque vocês sabem que eu cortei, fiz um corte long bob 2 anos atrás. Vai fazer 2 anos agora em dezembro, que eu tinha cortado o cabelo aqui assim, ó. E eu gostei bastante. E meu marido também às vezes fica pedindo para mim cortar o cabelo e às vezes bate saudade, sabe? De cortar o cabelo curtinho, é bem mais prático, sabe? Para cuidar e tudo mais. Tô usando essa máscara aqui, ó. A minha preferida. Eu utilizei a banho de cristal, mas não adianta, gente. Essa aqui, café verde, é a minha preferida. Ela é a que mais desmaia o meu cabelo. Não que a outra seja ruim, mas sempre a gente vai ter um produto preferido, né? E aqui deu uma chuva, gente. Uma chuva com pedras de gelo e tudo. Parou de chover agora. E até lavar o cabelo no chuveiro. Mas eu não gosto, gente, de lavar o cabelo no chuveiro. Vou ser sincera pra vocês. Por mais que seja no gelado, eu não gosto. Gosto de lavar no tanque, é mais prático, eu não me molho. Aí eu passo assim. Eu gosto de passar bastante. O bom é que essas máscaras da Scala são baratinhas. Eu tô da aleatória, né? Falando de um assunto, já mudei pra outro. E eu gosto de passar bastante. O pré-shampoo, gente, ele ajudou muito o meu cabelo. Desde quando eu comecei a usar certinho, eu sinto que o cabelo não afina, sabe? E também a gente tem outros cuidados, né? Aí com cabelos, tratamento. Então, o pré-shampoo me ajuda bastante nesse quesito, sabe? De ajudar as pontinhas a não quebrar. Por mais que hoje os shampoos tenham umas tecnologias muito boa, né? Que não tem a função de agredir o cabelo. Eu gosto, gente, de fazer o pré-shampoo. Gosto muito. Vejo muita diferença. Eu passo assim, mais acima, porque é uma máscara liberada, tá? Hoje eu vou fazer uma hidratação no meu cabelo. Tenho falado pra vocês que meu cabelo tem gostado muito de hidratação, né? Tem gostado bastante de hidratação. Então, eu vou pôr ali a touquinha no meu cabelo. Vou deixar esse pré-shampoo 10 minutinhos e eu já volto pra gente terminar o restante do tratamento. Gente, já lavei todo o meu cabelo
E esse shampoo que eu uso, ele é um shampoo baratinho e não deixa o cabelo tão embolado. E a máscara que eu fiz o pré-shampoo, que é a Café Verde, gente, não troco, viu? Minha amiga falou para mim testar de maracujá, vocês já indicaram outras, mas essa máscara aqui, gente, é excelente. Eu acho que eu vou até utilizar ela depois como tratamento só para ver como meu cabelo reage e vou gravar para vocês, se vocês quiserem, claro. Hoje eu vou usar uma máscara que faz tempo que eu não uso, que é uma das minhas máscaras preferidas da Bioextrato, que é essa daqui, anti-queda de Jaborandi. Vocês já até me falaram qual é melhor, se é essa, se é a da Haskell. Gente, essa daqui é uma máscara fortalecedora para aquele cabelo que tá passando por queda, por quebra também. Eu sempre indico aqui para as meninas que estão passando por quebra, eu sempre indico essa máscara. Ah, da Haskell também me ajudou muito na quebra do Enê, mas vou explicar para vocês. Essa máscara aqui da Bioextrato de Jaborandi, quando eu tava com muito excesso de Enê no meu cabelo, ela não deu tão certo. Eu sentia o cabelo muito rígido com ela. Então, não gostei de utilizar ela na época que eu tava com o Enê, que até deixei ela de lado. Depois que eu tirei grande parte do Enê, que ela voltou, que ela deu certo no meu cabelo, eu fiquei apaixonada. Então, aquela máscara da Haskell, ela é uma máscara que vai dar uma emoliência assim no seu cabelo, sabe? Vai deixar o cabelo mais molinho. Essa daqui, ela é uma máscara fortalecedora, sabe? E eu gosto de enluvar bem o meu cabelo. É uma máscara que não espuma. Espero que o resultado dela seja bom no meu cabelo hoje, porque faz tempo que eu não utilizo ela, gente, faz tempo mesmo. Eu vou falar pra vocês que minha máscara preferida tá sendo a banho de creme. Gente, é perfeita aquela máscara. Aquela tem que ter a do potão pro meu cabelo, sabe? Essa daqui, ó, já desembaraçou meu cabelo, nem passei pente nem nada, e o cabelo já desembaraçou. Maravilha, né? Aí eu vou passar a escova aqui. Já desembaraçou todo o cabelo. Assim que eu gosto de máscaras assim, porque meu cabelo é fininho e ele dá nó com facilidade. Então, dependendo da máscara que não dá tanta emoliência, fica ruim para mim desembaraçar. E eu praticamente não gosto. Quem é que gosta, né? E essa máscara, toda vez que eu utilizo, ela cai sempre menos cabelo. É incrível. Então, agora eu vou aplicar aqui do outro lado e eu já volto pra gente condicionar esse cabelo. Vou deixar agir aqui e eu já volto. Gente, já enxaguei, contornei o meu cabelo. E ó, aqui a minha raiz já dando as caras, tá vendo? Ó, o cachinho, bem aqui assim. Tem o que eu vi aqui, aqui, ó. Aqui, formando o cachinho. Acho que não vai dar pra ver no vídeo. Então a vitamina tá fazendo efeito, gente. Vocês não sabem. Eu entrando aqui pra dentro, que eu tenho o costume de lavar meu cabelo ali fora, dei um escorregão, que tô com meu joelho doendo. Misericórdia. Ó, gente, vou aplicar esse protetor térmico aqui da Jaborandi, que é da mesma linha do que a máscara que eu utilizei. E os protetores da Bioextrato, é bom você passar pouco, principalmente esses daqui em creme. O spray que eu tenho,
Ele não pesa muito, mas esse daqui tem que passar pouquinho. Eu já tinha passado um pouquinho aqui para desembaraçar o cabelo e aí quis aplicar mais um pouquinho aqui com vocês, tá? Então, já desembaracei o cabelo, meu cabelo caiu poucos fios, gente, muito pouco fio. Ó, deu para contar nos dedos, caiu muito pouco. Toda vez que eu utilizo essa linha, meu cabelo cai pouquinho, bem pouco mesmo. Agora eu vou escovar o meu cabelo. Que precisa. Tô querendo cortar as pontas, não sei se eu corto hoje, mas se eu cortar, eu falo para vocês. Vou ver se também tá na lua cheia ou na lua crescente, que é os dias que eu gosto de cortar, ou lua crescente ou lua cheia, mas prefiro mesmo a lua cheia. Aí eu sempre divido aqui meu cabelo em quatro, e meu marido tá em casa, ele que corta as pontinhas pra mim. E ele corta direitinho. Vou perguntar para ele se está aqui na lua crescente. Vou gravar um pouquinho de eu escovando o cabelo. Eu sempre gravo escovando de costa porque eu fico de frente pro espelho e fica mais fácil para mim, né? Do que eu me embaraço toda. Aí tem uma menina que sempre fala para mim olhar para a câmera, mas eu sou assim mesmo, gente. E a raiz do meu cabelo já tá grandinha. Eu tava querendo comprar o Botox da American Design pra passar a cada 2 meses, aí eu ia intercalar com a progressiva. Mas eu tô pensando também. Minha progressiva já tá menos que a metade, é uma progressiva que não é barata. Só o passo 2 é R$ 200, né? Mas eu parcelo, tá, gente? Tem um cartão meu que é só pra comprar coisas de cabelo, eu parcelo tudo lá. Vou escovar aqui o cabelo um pouquinho com vocês. O meu secador é esse aqui, ó. Eita. É o da Liz Extreme, gosto muito dele. O cabelo aqui tá numa maciez. Ah, antes que vocês perguntem, a escova que eu tô usando é da Marco Bonner. Não sei, não vai dar pra voltar. É da Marco Bonner, que eu comprei recentemente. Que não é barata, viu? Escova. Eu cheguei a pagar na minha escova, que é a antiga, que vocês também perguntam. Que é da ProArte, gente. É magnífica essa escova. Só que as sardinhas dela já não estão tão boa. E eu paguei na época 30 e poucos reais. Você não acha mais. E é do mesmo tamanho dessa, são escova G, que eu gosto de escovar o meu cabelo com escova G. Por mais que não seja um cabelo tão comprido e tão volumoso, eu gosto de escovar com essas escovas. E eu costumo escovar só a raiz. E quando eu tô com pressa, eu bato o secador morno no comprimento. Eu não gosto de ficar escovando o restante, tá bom? Então, bora lá. E uma dica que eu vou dando para vocês que também faz escova sozinha, eu termino e vou passando a mão para ver se ficou alguma ondulação. E eu também não sou chata com aquele negócio de liso, perfeito, liso, isso aqui. Não. A raiz ficando baixinha, ficando apresentável, já tá ótimo. Meu cabelo, gente, é um cabelo que dá muito. Fica muito embaraçado, sabe? Ó, acabei de desembaraçar. Então, é um cabelo que dá nozinho assim fácil, sabe? Embaraça fácil. Ó, como a raiz, dá pra ver daqui como a raiz já tá feinha. Então, essa vitamina tá sendo boa, porque eu tenho que ver quanto tempo de progressiva. Eu sei que eu tenho 1 mês, mas não passa de 1 mês e a raiz já tá assim.
Então, meus amores, vocês viram aí a rotina de hoje de como foi? Foi uma máscara que eu já utilizo ela há anos, que eu particularmente gosto muito. Hoje eu fiz uma hidratação, né? Porque a rotina passada eu fiz uma reconstrução que eu mostrei pra vocês. Então, eu sempre gosto de fazer uma hidratação, depois uma reconstrução, depois uma nutrição e outra reconstrução. Eu faço reconstrução uma vez na semana, tá bom? Pra vocês que me perguntam. E lavo o cabelo duas vezes na semana, tá? Então, bora lá ver os produtinhos que eu utilizei na rotina de hoje. Fiz o meu pré-shampoo com essa máscara aqui, que eu sou extremamente apaixonada, que é a máscara da Scala Café Verde. Eu acho que eu vou até testar ela depois que eu fizer uma reconstrução. Vou utilizar ela como um tratamento só pra ver como meu cabelo vai reagir. Deixei ela 10 minutos no meu cabelo. Depois eu vim com o shampoo da Elseve. É um shampoo baratinho, gente, que é muito bom. É um shampoo que não embola o cabelo, não resseca. Olha, eu lavei ele duas vezes, o meu cabelo, com esse shampoo. É um shampoo bem hidratante. Eu gosto muito. Ele fala que é um shampoo preenchedor, e é o que a gente gosta, né? Volume. E aí, tratamento, eu utilizei essa máscara aqui, ó, de Jaborandi, da Bioestrato Antiqueda. A minha é a versão de meio quilo, 500 gramas, e ela está no final, tem que ter um cabelinho dentro, está no final. Ela tem um cheiro maravilhoso, ela derrete o meu cabelo, gente, na hora que eu aplico, nem é necessário desembaraçar de tão derretido que o meu cabelo tá. E o fabricante pede para deixar agir de 3 a 5 minutos. Isso é ótimo pra gente mulher que tem a vida corrida, né? Sempre tá fazendo alguma coisa. Eu sou assim. Enquanto eu tô cuidando do cabelo, tenho já outras coisas para fazer. Então, adianta muito máscaras com esse tempo de ação, né? E particularmente, eu sou apaixonada da Bioestrato. E hoje quase que eu comprei a máscara de mel e a de tutano. Porque a de tutano, a de 250 gramas... ela tá custando R$22,50 e a de mel, que é lançamento, ela tá custando R$33 e pouco. Aí eu falei, ah não, deixa, eu vou me segurar, tem tanto creme aqui, mas eu queria muito testar. E aí de condicionador, eu usei esse condicionador também, que é um condicionador maravilhoso, gente, é baratinho, tá? É, vale a pena você testar essa linha. Eu tô falando porque deu certo no meu cabelo, mas eu já vi que tem meninas aí que o cabelo não deu muito certo, né? E aí depois eu vim com esse Levin aqui, que é maravilhoso também. Ajuda muito na escovação, ele tem proteção térmica. Esse meu custou R$26,50, mas dura muito, eu tenho ele já desde o ano passado. E agora eu vou passar um olhinho aqui no meu cabelo. Vou utilizar esse da Dabelle, vou intercalando os olhos, como eu já falei pra vocês. Vou passar aqui um pamper dele, ó. Peguei mais de um pamper, porque como ele tá, eu tô virando ele, aí ó, ele já tá na metade. Então fica ruim pra sair, porque eu faço assim virando, e aí não sai direito. Ele tem um cheirinho muito gostoso, ele é bem levinho, é um dos produtos que eu mais gostei da Dabelle, foi esse óleo, tá? Já usei o condicionador e o shampoo. Confesso que eu curti muito mais o óleo, dá um efeito assim muito gostoso, desmaiador no cabelo. Na hora de dormir eu passo um pouquinho na franja, que eu tô com esse arquinho que eu quis colocar pra mudar. E eu vou mostrar aqui pra vocês o resultado de costa do meu cabelo, de como ele ficou. Gente, antes que eu esqueça, eu ia cortar o meu cabelo hoje, ia tirar uns dois dedos, três dedos aí, pra ele ficar bem cheinho. O que acontece? Hoje é a lua minguante. E eu vou ver agora quando meu marido que viu, né? Eu tava aqui terminando de gravar pra vocês a escovação. E ele ouviu eu falando que eu queria saber qual era a lua, e ele viu pra mim. E eu vou ver já já, quando eu terminar aqui, pra ver quando é a lua crescente ou a lua cheia, pra mim poder tá cortando. Que eu tô precisando, eu tô sentindo que tá precisando cortar as pontas, porque eu corto cada 3 meses. E já passou dos 3 meses que eu cortei as pontas do cabelo. A franja tá super saudável, sempre tô cortando, mas também faz tempo que eu não corto. E ela está enorme, gente. Olha o tamanho dessa franja. Tá muito grande. É, também queria fazer um cortinho na franja. Mas aí vamos ver. Vou esperar a lua aí pra gente poder cortar essas pontas do cabelo. E minha frente, que tinha mais nenê, é a parte que tá mais curta.
Então ela não tá igualando com a parte de trás. Então eu quero ir cortando para poder ficar tudo certinho. Na verdade, eu queria fazer um corte curto. Mas eu sei que eu fazer, eu vou me arrepender, eu não sei. Porque eu gostei da última vez que eu cortei o meu cabelo curtinho, eu gostei bastante. Mas é a primeira vez que eu consigo ter o meu cabelo comprido assim, sabe? Ele com uma química só. Então, vou mostrar aqui atrás para vocês verem. Então, meus amores, esse foi o resultado aí do meu cabelo, de como ficou. Tá um cabelo super brilhoso, bem soltinho, super macio, até as pontas tá super macia, mas eu quero tirar as pontas para poder ele ficar mais cheinho, sabe? É bom a gente ir tirando as pontas de vez em quando. Então, o vídeo é esse. Se você quiser me seguir em alguma rede social, me siga no Instagram, porque o Facebook eu mal uso, eu fico mais no Instagram mesmo. Não esqueça de se inscrever aqui no canal, de passar lá no canal da Geisa, que o link do canal dela vai estar aqui no bloco de informações. Não esqueça de deixar o seu gostei para ajudar aqui a nega de vocês. Eu vou ficando por aqui. Um beijo e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, tchau.